Galera, a EA Games nunca perde a oportunidade de fazer bosta, né? De se envolver numa polêmica. Vocês que acompanham aqui a Central já há bastante tempo sabem exatamente o que a gente pensa sobre EA Games. A gente sabe como que eles tratam o consumidor, sabe como que eles produzem os seus jogos. A gente já trouxe diversos vídeos aqui mostrando as besteiras que a EA Games já fez. O que esperar, né, de uma empresa que foi eleita duas vezes consecutivas a pior empresa dos Estados Unidos? E você deve estar se perguntando, tá, mas White, foi só a pior empresa de games, né? Não, pior empresa geral, de todos os setores, tá ligado? Então, pra você ver o nível de como a EA trabalha e de como as pessoas não gostam da EA Games. E assim, galera, ano passado, a EA lançou dois games que surpreendeu, né? Que foi o Need for Speed Heat e o Star Wars Jedi Fallen Order. Então a galera tá esperançosa que a EA melhore, continue melhorando. Mas assim, é a EA Games, né? A gente já esperava que uma hora ou outra ia sair alguma polêmica envolvendo o nome dela. E é exatamente o que a gente vai falar hoje. Galera, quem fala com vocês é o White. E hoje trago pra vocês a notícia de que a EA Games está banindo vários usuários que jogam os games dela no sistema operacional Linux. Isso aqui é extremamente injusto, na minha opinião, e eu vou explicar tudo pra vocês. Inclusive, vocês me enviaram essa notícia no Twitter ontem, então se você quiser sempre mandar algum tema, alguma notícia relevante que você vê sobre o mundo dos games e quiser que a gente traga aqui na Central, manda pra gente no Twitter, tem o meu Twitter, tem o do Lion e tem o da Central, você pode mandar qualquer coisa. Você também pode mandar, galera, aqui nos comentários dos vídeos da Central, a gente lê todos os comentários de vocês, beleza? Então, galera, antes de debater com vocês sobre essa nova notícia da EA Games, eu já te convido a se inscrever aqui na Central se você for novo. A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia e um às 7 da noite. Então se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos games, beleza? Então, galera, vamos lá. Eu tô aqui nessa matéria que diz o seguinte: a EA Games está banindo usuários que jogam no Linux. Jogadores de Battlefield 5 foram punidos sem maiores explicações. A matéria começa dizendo assim, ó: o Twitter do Lutris Gaming divulgou uma informação dando conta que a empresa EA Games, responsável pelo jogo Battlefield 5, está simplesmente banindo sem maiores explicações os jogadores. Ainda de acordo com a mensagem, a EA optou por não reverter essas punições injustificadas. Portanto, quem joga Battlefield 5 é banido no Linux. E galera, eu tô aqui no Twitter do Lutris Game e ele disse exatamente isso aqui, ó: chegou ao nosso conhecimento que vários jogadores do Battlefield 5 foram banidos recentemente por jogar no Linux e que a EA Games optou por não reverter essas punições. Por esse motivo, aconselhamos não jogar nenhum jogo multiplayer publicado pela EA Games no futuro. E dá pra perceber, galera, nos comentários desse tweet, que a galera tá extremamente revoltada com a EA Games. Tem comentários como, por exemplo: EA, você deveria se envergonhar disso. Tem também: simples, não compre jogos mais da EA Games. Tem gente também xingando a EA Games. Então a galera tá extremamente descontente com esses banimentos injustos da EA Games. A gente continua a matéria dizendo o seguinte, ó: no fórum da Lutris foi aberto um tópico relatando esse problema. E segundo um dos usuários, foram punidos os usuários que solicitaram os dados coletados pela empresa, de acordo com a resolução da União Europeia sobre o funcionamento da internet no continente. O post diz o seguinte: se você mora na União Europeia, eles são obrigados a fornecer qualquer dado que tiverem sobre você. Eles deveriam reverter a proibição. A mesma denúncia também foi feita por usuários no Reddit. Usuários de vários sistemas Linux disseram que foram também afetados. Então, galera, não é tipo uma ou duas pessoas que foram banidas. É tipo centenas, várias. Praticamente todo mundo que está jogando no sistema Linux está sendo afetado nos jogos da EA Games. E isso é extremamente injusto, velho. É muito injusto, na minha opinião. Diante de todos os avanços nos últimos anos, como o Steam Play, Proton da Valve e outras melhorias, a informação e atitude da empresa EA, responsável por Battlefield 5, pegou todo mundo de surpresa. E exatamente, velho. Tipo, pega todo mundo de surpresa porque ninguém espera que a EA vai banir você porque você tá usando um sistema operacional diferente de Windows, entende? Tipo, as pessoas não estão usando hack, não estão usando cheater, não estão fazendo exploit no jogo, não estão fazendo nada, elas simplesmente querem jogar no sistema operacional Linux.
Se você entrar, por exemplo, nos requisitos mínimos de sistema do Battlefield 5, você vai ver que precisa 8 GB de RAM, processador, um Core i5-6600K, né? No mínimo uma 1050. E no sistema operacional, você vai ver que tá escrito ali, ó, Windows 7 de 64-bits, Windows 8.1 ou Windows 10. Então, o Battlefield 5 foi feito para ser rodado no Windows. Só que o que acontece? As pessoas conseguem burlar isso utilizando um outro programa, né? Eu tô aqui num fórum, eu dei uma pesquisada para saber como que faz para funcionar os jogos da EA ou qualquer jogo que rode só no Windows num Linux. E a galera diz o seguinte, ó: basicamente, para você poder utilizar, né, um jogo que rode no Windows no Linux, você precisa de um emulador que se chama Wine, que ele executa programas do Windows no Linux e em geral funciona bem. Depende do jogo também e tal. Ó, no começo, muitos dos usuários banidos eram do Firefight, que é um sistema usado no BF5 e possui um mecanismo para evitar trapaças. O que está acontecendo é que o sistema antifraude da EA está identificando o DirectX Vulkan, uma implementação do DirectX baseada em Vulkan, que tenta resolver os problemas de incompatibilidade como uma ferramenta de trapaça. Em suma, o sistema acredita que a camada que faz com que os usuários do Linux possam jogar Battlefield 5 seja uma ferramenta ilegal. Por isso, é a mesma que nos permite reproduzir o título, mas também está impedindo agora, né? Pelo menos é assim no Firefight. Então, resumindo para vocês, o pessoal que está usando no Linux, eles estão usando essa ferramenta, o DirectX Vulkan, né? Que é para tentar resolver o problema ali de compatibilidade do jogo. E aí a galera consegue entrar no game desse jeito, mas a mesma coisa que tá, tipo, fazendo eles jogarem, tá fazendo eles serem banidos. Porque o sistema do jogo tá pegando isso como uma trapaça, sendo que não é uma trapaça, é só um sistema pra você emular ali e jogar num outro sistema operacional. A EA Games, cara, ela deveria, na minha opinião, relevar isso, tá ligado? Tipo, eu acho muito injusto você banir uma pessoa por ela escolher um sistema operacional diferente. Isso aqui não é um hack, isso aqui não é uma trapaça. Isso aqui é só uma forma da pessoa utilizar no Linux. A EA Games tem total direito de não querer desenvolver jogos pra Linux. Porque se a gente for pegar no planeta Terra, qual é a porcentagem de pessoas que utilizam o sistema operacional Linux? É muito pequeno, é tipo, sei lá, 3, 4, 5% da população usa Linux. Então, é compreensível a EA Games desenvolver um game apenas para o Windows. Mas eu não acho que ela deveria banir os caras que... Essa porcentagem pequena, esse 5% que tá tentando jogar ali no Linux. Não faz sentido, na minha opinião. É tipo você cuspir na galera que tá jogando o seu game numa plataforma diferente, velho. A EA Games deve ver isso como um número extremamente pequeno, não tão relevante, e falar: ah, dane-se, cara, tá dando ban lá, dane-se, não vamos arrumar isso aqui, deixa a galera ficar banida e o problema é deles. É basicamente isso, velho. O problema agora é que a EA não tem ideia do que está acontecendo. Quando perguntado, o desenvolvedor diz que, após investigar a conta e a reclamação dos banidos, eles estimaram que as medidas corretas foram aplicadas e não eliminarão a penalidade. O bug também está acontecendo em outros jogos, como o Destiny 2. Não é só jogos da EA, o Destiny 2 também está acontecendo isso. E a EA Games falou que investigou quem foi banido e não sabe o que está acontecendo. Tem até um print aqui da mensagem da EA Games respondendo o jogador. Ele recebeu o seguinte, ó: olá, obrigado por entrar em contato conosco sobre as medidas que foram tomadas em sua conta. A ação pertence à seguinte violação: promover, incentivar ou participar de qualquer atividade que envolva hacker, cracking, phishing e aproveitando explorações ou truques ou distribuição de software falsificado ou moeda e itens virtuais. Depois de investigar completamente sua conta e sua preocupação, descobrimos que sua conta foi banida, né, corretamente, e não removeremos essa sanção da sua conta. Obrigado, termos de serviço da EA Games. Então, galera, se você joga no Linux qualquer jogos da EA, você vai ser banido eternamente aí da sua conta, tá? Você vai perder sua conta, não adianta você fazer nada, a EA não tá ligando pra você. É basicamente isso. Então, claramente, isso aqui é uma coisa do anti-cheater lá da EA, do sistema mesmo do jogo, e, pelo visto, a EA não tem interesse em resolver. Eles já falaram aqui que as punições foram corretas, vocês estão usando o hack, ouviram? Vocês que estão
usando um programa pra jogar no Linux, vocês estão usando hack, porque vocês não podem jogar no Linux. É basicamente isso que a EA tá falando pra vocês. A matéria aqui também diz que quando a EA começar a receber mais reclamações, eles vão ter que investigar isso mais a fundo e tentar corrigir. Na minha opinião, mesmo que a EA comece a receber muitas reclamações, eu não boto minha mão no fogo que eles vão correr atrás de resolver isso pra galera, velho. E por que que a EA vai se interessar em correr atrás de 3, 4% de pessoas que tá jogando no Linux, entendeu? A EA já fez coisas muito piores que isso. Eu sinceramente não boto minha mão no fogo na EA que eles vão tentar resolver o problema da galera. Agora, a solução pra você que utiliza isso, não sei se tem alguém vendo esse vídeo que utiliza Linux pra jogar jogos da EA ou de outras empresas, mas a solução é, ou você tem um outro computador com outro sistema operacional, ou você troca o sistema operacional do seu computador, ou vai ficar chupando o dedo, porque ficar esperando pelas empresas é meio complicado. Tem empresa que não liga pro consumidor, como a EA Games, né? Então, galera, depois de contar tudo isso pra vocês, eu quero saber a sua opinião. Quero saber o que você acha sobre essas punições da EA em basicamente todos os jogadores de Linux. Vocês acham que ela vai corrigir isso? Eu não boto minha mão no fogo, eu acho que não. Esses banimentos são totalmente injustos, mas eu não sei se a EA vai ter vontade de resolver isso para uma parcela pequena de pessoas que jogam seus games. Então eu quero saber a sua opinião. Você teve esse problema? Você já foi banido? Comenta aí e vamos debater junto nos comentários. Lembrando que se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever na Central. A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia e um às 7 da noite. Então se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos games. Beleza? Galera, quem falou com vocês foi o White. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais. Fui.